Bem-vindo ao canal PR Gambiarras, galerinha do canal PR Gambiarras. Eu quero mostrar aqui um projetinho que eu fiz aqui com aquela fragmentadora de papel. Eu fiz um novo triturador, galerinha, ó, tá vendo? Ó, ficou até que bonito, né? Se você quiser ver o vídeo completo desse nosso triturador aqui, galerinha, ó, fiz isso aqui, ó. Eu tenho um vídeo aí no meu canal de plantas, né? É um canal Amo Plantar. Vou deixar o vídeo completo desse nosso equipamentozinho aqui, ó, que essa modificação que fizemos, no canal de plantas. Vou deixar aí na descrição se você quiser ver e dar uma olhada. Porém, galerinha, eu vou dizer uma coisa para vocês aqui, ó. Essa fragmentadora aqui é muito interessante. Eu tenho mais duas aqui, ó. Eu tenho essa aqui e eu tenho essa aqui que vocês já, com certeza, já viram, né? Que é um triturador que fizemos bacana. Agora, galerinha, esse modelo aqui, ó, é outra marca, né? Vou te mostrar a vocês a marca aqui, ó. Essa é a marca. Aquela dali, galerinha, é da Secreta. Muito bom, né? Ficou excelente. É, elas têm um problema, né, para fazer projetos, né? Elas deveriam ter rolamentos e não tem, e isso é terrível, porque se desgasta muito a peça. Elas deviam ter rolamento, galerinha. Infelizmente elas não têm. Isso prejudica qualquer projetinho que façamos com ela. Só se você colocar rolamento nela, né? É. Então, galerinha, eu fiz esse projeto aqui de triturador, mas olha o que aconteceu aqui, ó. Essa fragmentadora, ela é de 220 volts, apenas 1 ampere. É um motor muito fraco, galerinha, 1 ampere. Tanto é que ela só tritura no máximo 6 folhas, né? 6 folhas. E diz aqui, ó, que ela só pode funcionar 2 minutos contínuos. Isso aqui é muito fraco. É muito melhor colocar um motorzinho mais potente nesse equipamento. Mas ela é, galerinha, ó, aquelas lâminas, né, que dá para fazer, ó, que dá para triturar em partículas. Porém, galerinha, também ela é toda de plástico, né? Diferente daquela aqui, ó, dessa da Aurora, né, que tem um material de ferro onde fica as lâminas. Essa aqui, pelo que eu vi, é toda de plástico e isso prejudicou muito o meu projeto, né? Tanto é, galerinha, ó, eu fiz um teste agora, o motor esquentou, ó, com certeza desligou o motor, né? Porque quando ele esquenta, né, tem um sistema de proteção que desligou. OK? Eu fiz o teste. Coloquei alguns materiais nele, galerinha, e infelizmente ele já parou, né? Porque o motor é muito fraco, muito fraco. Então, é só mais uma dica para vocês, né? Se você pegar um equipamento como esse, pegue o mais potente, porque dá para fazer projetos melhores. Porém, como eu disse, com certeza nenhuma vem com rolamentos, né? Se você quiser fazer rolamentos, eu até estou pensando em fazer alguns projetinhos com essa aqui, ó, mas como não tem rolamento, temos que colocar rolamento, né? E aí é mais um trabalho a mais para a gente fazer. Beleza, galerinha? Então tá aí, ó. Ficou muito interessante o design dela, galerinha, ó. Mas, infelizmente, peguei um equipamento com um motor muito fraco, né? Apenas 200 watts, né? 220 para 1 ampere, 200 watts, ok? Mas tá aí, galerinha. Gostei do projeto. Infelizmente, pecou muito na questão do motor, né? Equipamento que tem um motor muito fraquinho. Mas é só um videozinho para demonstração. Se quiser ver o vídeo completo desse equipamento aqui, ó, que nós fizemos, eu vou deixar aí fixado nos comentários. Você vai direto ao meu canal de plantas. Obrigado! Estamos aqui, galerinha, ó. Tempo chuvoso, nublado, ó, tá até chovendo, eu tô aqui debaixo dos meus painéis. Valeu, até mais e valeu!